Sonche, oi, tu também. Acho um tremendo trabalho durante a Eurega contra a Bolívia. Sonche, como te sentiu depois da Eurega aqui? Bom, eu tenho duas bolas. Então, eu conheço você agora, eu estou fácil. Eu tenho uma chance de ganhar a bola. Então, já. Mas não é que eu não tenho força para trás, dois gols para o topo, bom. Então, eu tenho uma paciência. Mas, já. A chance de não sair, não. Nós não enganamos, porque eu quero jogar um tempo atrás, para não ser gol, não jogar um. Kiko é falho na mais grande, né? Kiko não está bem, de como está aí é falho na minha vida? É technicalities não mais bem, não? Bom, então eu conheço a Zio e falho, é. Um gol contra um tipo de ongeluk. Sim. Mas eu não conheço a Zio e falho, é. Não sabe para onde é bom contato. Quando você sai, você vai para onde é bom, ou é peligroso. É a chance, se você não engana, não. Bom, eu quero que nós estamos fazendo o pistap. Eu quero que vocês vejam esse sistema que nós estamos trabalhando também. Porque nós tínhamos conhecido outro gol mais melhor, nós temos mais confiança. Então, sim, eu quero dar uma base para nós possibilidades de adelante. Você tem algum de time players que não estão nascendo em Corsol, mas toca reforçar o time de Corsol. Como você está pensando um ou outro, como espera de um time está? Bom, então eu ganho um novo gol, bom gol. Não está seguro um forçado para nós. Nós precisamos sim conhecer outro naturo. Mas já nasce na best, não é bom. Então, já na passa na missão, é bom de um time. Well. Nós esperamos naturalmente que vocês sigam seu bom trabalho, mas se o Corsol também siga subindo o ranking, nós esperamos para a costa grande para vocês. Sim, sim, obrigado. Ok.